Agora o mar trae peixes. Isso é... Sim, amigo. Por algum tempo, no que o mar traía mortos da Ilha de São Simão. A mim, o mar também me passa. O som das ondas é capaz de me acougar. Pero houve um mar desacougado e mulheres esperando que se vinten traer as ondas não fosse o seu manual. Certo, José, certo. É importante não esquecer. Sí, amigos, tan certo como colgar borras pegadas de areia. A dor dos que sufriram não pode quedar do esquecimento.